Fala galerinha, tudo bem com vocês? Davidson aqui do Pense Rico, para a gente tratar aqui de algo rápido aqui, só para dar um alerta para a galera e ver essa notícia aqui, ó, que um hacker, tá mais para um crack, roubou aí 80 milhões de dólares em criptomoeda do blockchain da Binance aí. Basicamente aqui, ó, ele usou o quê? O invasor conseguiu roubar 80 milhões em criptomoedas por meio de uma exploração no protocolo de finanças descentralizadas da Qubit Finance. Aí, na verdade, aqui é dentro da blockchain da Binance, tá vendo? Ó, o caso considerado maior ataque hacker, ataque crack, até, na verdade aqui, ataque malicioso, né? Até aqui em 2022, ocorreu na quinta-feira, dia 27. O culpado foi uma falha de segurança na XBridge, uma ferramenta que funciona como uma espécie de ponte virtual nas negociações feitas através do blockchain da Binance, Binance Smart Chain. Após o ataque, o valor do token nativo do projeto, Qubit, XETH, despencou nas últimas 24 horas. Seu preço caiu mais de 35%, segundo o CoinMarketCap. E aí é o seguinte, o que acontece? Qual é a ideia de falar isso aqui para vocês? Ah, beleza, o pessoal já sabe de ataque hacker. Na verdade, é para você ver aqui, eu estou tentando fazer um alerta e para tentar te ajudar a dar uma dica. Pelo seguinte, todo mundo está vulnerável. Não existe ninguém aí, não existe nada que tenha 100% de segurança. E se eles estão atacando corretora, cara, você também pode ser vítima. E eu sempre falo aqui no canal para a galera prezar pela segurança. Ah, PancakeSwap, beleza. Clique em qualquer site, não faça isso. Ah, MetaMask, e sai conectando em qualquer site. E aí a minha ideia aqui é tentar fazer um alerta, né? A gente faz isso aqui como para tentar enxergar algo bom disso daqui, né? Não quero trazer muita notícia ruim, nem ficar fazendo muito estardalhaço, mas a verdade é que você tá vendo que até a Binance ou qualquer outras corretoras aí estão vulneráveis, e é por isso que você tem que dar uma olhada no seu aplicativo aí agora, de segurança, seja ele qual for, seja qual for a corretora, você vai sempre procurar água de segurança, você vai ver que tem o Google Authenticator, que já é uma ferramenta mais de segurança. Você também pode dar uma olhada no e-mail, que tem lá e-mail anti-phishing. Toda operação que você for fazer vai receber um e-mail. Você pode colocar Face ID, cara, você pode colocar várias coisas aí para poder ajudar a melhorar a sua segurança. Nada de anotar isso ou mandar senha em WhatsApp, mandar em nada. São coisas básicas, mas a galera perde grana. E essa notícia aqui vem para te mostrar que as corretoras estão sendo alvo. Também como a MetaMask está sendo alvo, todo mundo está sendo alvo. Qualquer dinheiro, galera, pegar vírus no computador e perder uma grana não é legal. É chato quando você vê uma pessoa reclamando. E aí, ver esses detalhes aqui, às vezes você não se importa, mas pode acontecer qualquer um, tá? O foco deles no momento tem sido aí as corretoras, e agora foi essa grana da Binance e também teve da Crypto.com há pouco tempo. A Bitmart também sofreu ataque e, cara, isso é muito chato. Olha só, em resposta, a Qubit Finance publicou uma postagem aí na sexta-feira, tá? Para poder dar detalhes sobre o ataque. Segundo o perfil da Qubit no Twitter, sua equipe deseja entrar em contato com o invasor. Ué? Só falta tipo o ransomware, né? Porque ransomware a galera tem que pagar resgate. Tem muita gente que paga porque tem medo de perder muita coisa. A gente sabe que teve casos aí de empresas aí com muita coisa aí errada, que fazia errado aí, que a gente já viu em noticiários. Os caras ameaçaram, conseguiram bloquear, criptografar tudo e cobrava aí resgate. Não é esse caso aqui, mas eles estão falando que vão tentar identificar e vai oferecer recompensa para tentar localizar. Aí aqui embaixo também aproveita e fala da bug aqui no OpenSea. OpenSea, galera, é uma dica, tá? Fugindo um pouco de segurança, OpenSea é uma plataforma para vender NFT. Tem gente tirando selfie e vendendo lá. Por incrível que pareça, tem gente que ganhou dinheiro. O cara que é artista, desenha, faz arte, é bom no Photoshop, o cara pô, é design. Pensa em colocar de graça, você coloca lá e pode vender a sua arte lá, tá? E também sofreu ataque de hacker. Então você vê que, cara, estão partindo para tudo quanto é lado. A máquina de todo mundo tá vulnerável. Então se proteja, usa um VPN na sua máquina. Já falei aqui do Proton VPN. Ó, Proton VPN, cara, é um túnel de criptografia. Então o Proton VPN é um VPN gratuito, tá bom? Isso aqui é só uma dica para você se proteger, cara. Instala o Proton VPN, que na verdade ele é gratuito, não vai te dar nada. Ele faz um redirecionamento de IP e faz uma conexão segura para poder te ajudar. Ó, isso aqui é uma dica, ProtonVPN. Você não pode ficar clicando em qualquer site. Eu sempre deixo PancakeSwap aqui também para não clicar em qualquer site. Porque você acha que, ah não, eles vão querer corretora que tem muito dinheiro. Negativo. Todo dinheiro é dinheiro. Imagina se ele sair recolhendo a carteira de todo mundo aí, de 1000 pessoas, quanto que vai dar? Muita grana. Então, fica ligado para se proteger. Então, olha só, tá aqui, falou que roubou, na verdade foi da Qubit. Tá dentro, é um protocolo dentro aí da Binance Smart Chain, e vamos ficar atentos, tá legal, galera? Era só um sinal de alerta para tentar te ajudar. Espero que eu tenha te ajudado. Vou te pedir para deixar o like no vídeo e se inscrever no canal. Ajuda aí, beleza? Ó, não é na ideia de tentar polemizar, e sim para abrir teu olho, tá legal? Valeu, gente. Fica com Deus. Um abraço.